Certo. Quando foi que eu me interessei pelo instrumento? Foi uma coisa muito assim misteriosa, porque eu tinha em torno de 9 anos. E aí um dia eu inventei essa palavra, né, violino. E eu tinha ouvido em algum lugar, assim, na minha casa não tinha um violino, não tinha ido nenhuma orquestra assistir, e foi alguma coisa assim que um dia eu disse para minha mãe que eu queria estudar violino. Mas eu não sabia muito bem ao certo o que era, né? Então, assim, eu meio que fui encontrar, né, o instrumento. Foi um encontro, não foi propriamente assim uma decisão, né? E aquilo foi muito misterioso, assim, né? Eu comecei a entender o que era aquilo. E eu era muito criança, eu fui estudar com o professor Beluco, com o professor Valdir Beluco, com quem eu estudei dos meus 10 aos meus quase 20 anos, fiquei aí, né, estudando com ele até ficar moço. E eu brinco que, não é brinco, mas acho que é real, acho que a música foi muito mais generosa comigo do que eu com a música, porque assim, ela me deu oportunidades de estar ao lado de pessoas, né, oportunidades muito boas, assim, de estar ao lado de grandes músicos, de grandes nomes, né, eu muito modestamente ouvindo, aprendendo e podendo estar ao lado de figuras como o próprio Valdir Beluco, Sérgio Beluco, né, cheguei a tocar aí no grupo Serenata, antigo e já extinto, o conjunto Serenata por muito tempo, né? Conheci seu Olênio Veiga, Romeu, toda a velha guarda da música de Seresta, Piracicabana, né? Acho que a vantagem de eu não ser um músico acadêmico, né? Claro, eu toquei em orquestras, toquei em várias orquestras aqui da cidade mesmo, toquei em orquestras fora da cidade, em que a gente tem essa, obviamente, na orquestra, essa preocupação com a partitura, né? Afinal, um grupo, né, coeso, todo mundo tem que estar tocando a mesma nota e, se possível, no mesmo lugar, né, do arco, e com a mesma dinâmica, com a mesma execução. Agora, para a música mais popular, para a música que é uma música que não tem esse rigor dessa homogeneia, né, que a orquestra exige,
a gente tem uma outra leitura, né? Eu faço uma outra leitura, que é muito mais, para mim, interessante, que é a parte de você poder improvisar, de você poder brincar, de você poder brincar com a técnica, né? Então, por exemplo, um glissando, né? Que é o escorregar o dedo da corda ao mesmo tempo em que está se tocando, que faz um som que alguns chamam de aciganado, né? É uma coisa que tecnicamente não é viável, não é permitido no violino, né? Na música chamada música de orquestra, música clássica, porque ele não é técnico, né? Claro que há alguns efeitos, há glissandos na música de orquestra também. Mas esse, o tempo todo, essa brincadeira, que é muito do choro, que é muito da seresta, a partitura, né, não permite, né? Então, assim, esse período de pandemia, eu não trabalhei com música, mas eu toquei bastante e tentava colocar na internet gravações, né, que transmitisse algum tipo de sensação, algum tipo de harmonia, de vibração para quem está em casa, para quem estava em casa. Né? Fiz algumas lives com a Fernanda, que me acompanhou hoje aqui, amiga querida. Então, sempre com esse objetivo, né, de buscar a simplicidade. Acho que estou muito nessa rota agora, de optar pelo que é mais simples, né, pelo aquilo que é mais afetivo. Então a pandemia acho que trouxe esse toque de afetividade, né? A gente acaba ponderando muito do que é a vida, né? É a vida tão rápida e a gente deixa passar isso em disputas, então aquela frase de a vida é outra coisa que acontece quando a gente está preocupado, né? A vida passa ao lado daquilo que a gente está preocupado no nosso dia a dia. Então eu pude fazer essa opção. Agradeço muito ao SESC, agradeço a vocês aqui da equipe. O SESC faz toda a diferença na cultura em Piracicaba e no Brasil, né? Mas como piracicabano, a gente agradece demais ao SESC. O SESC, ele realmente altera positivamente o cenário cultural onde está, né? E Piracicaba precisou muito e precisa cada vez mais do SESC, né? E todo o trabalho bacana que o SESC faz. Vida longa ao SESC Piracicaba.